Hello my friends, aqui é o Edilson do canal Investimentos Digitais. Bom, uh, hoje eu vim trazer como comprar o cartão de crédito na Bitcoin Trade. Eu já tinha falado, tinha prometido que eu ia trazer aqui para vocês, né? Uh, só uma dica, né? O, o Bitcoin, né? Tá 26 mil, né? Vai aumentar mais. O volume deles 57 bitcoins nas últimas 24 horas estão crescendo bastante. É um apoiador do canal, inclusive. Eu vou mostrar como que compra o cartão de crédito, mas só já vou avisar. Vocês não vão conseguir comprar na mesma hora com o cartão. Tá? Por que disso? Eu vou mostrar isso aqui, ó, vou diminuir a tela aqui para mostrar para vocês. Tá vendo essas duas cobranças aqui? 31 centavos, 42 centavos? Quando você adiciona o um cartão de crédito, você coloca o seu nome, número do cartão, expiração, tudo, e manda continuar. Eles vão falar que vão fazer uma co... duas cobranças, na próxima parte, né? Duas de três. Né? Aqui, ó, aqui, ó. adicionar o cartão um de três, na, na segunda parte vai fala que eu vou fazer duas cobranças no seu cartão de crédito e que vai aparecer na sua fatura e depois você na parte 3 você tem que digitar esses valores que vão aparecer na sua fatura igual tá mostrou aqui ó igual tá aqui ó Bitcoin trade a 30 do 10 eu fiz isso dia 30 do 10 aqui ó 42 centavos e 31 centavos quando aparecer na sua fatura você volta aqui vai estar tá no passo 3 de 3 você vem, coloca os dois valores e dá OK, beleza? aí você cadastrou seu seu cartão de crédito aqui, lembrando que tem a taxa de 3.79, né? Que é o valor do depósito no cartão, né? Sempre vai ter uma taxa no cartão de crédito, mas sendo que você tem 30 dias para pagar o cartão e só de ontem para hoje o preço do Bitcoin subiu 8%, seria compensa muito o cartão de crédito. Vamos lá. Depois que você adicionou o cartão, colocou esses dois valores, OK? Você vem, clica aqui, depositar. Aí, ó, o valor de depósito tem o um limite de. limite não é muito alto, é até 250. Aqui, ó. O limite é renovado a cada sete dias. Eu vou comprar. Vou colocar 200 reais. O né? valor de depósito, 200. O valor líquido. Vai ser 192, né? Eu vou colocar a parte de trás do meu cartão e eu vou esconder, né? Óbvio, né? Porque tem muito espertinho aqui na internet, né? Uh, vamos lá, colocar aqui. Depósito realizado com sucesso. Aqui, ó. Já foi autorizado. R$ reais. Já entrou aqui, ó. Em reais. Agora vamos comprar Bitcoin, né? Que é... Deixar aqui, comprar carta cartão de crédito e deixar aqui é bobeira. Tem que deixar em Bitcoin, né? Então vamos novamente. Livro de ofertas, né? Eu já tinha mostrado aqui. Uh, eu vou colocar utilizar o saldo, né? Que é o meu saldo de 192 reais aqui. Vou utilizar o saldo. Tipo de ordem. se pode colocar limitada a mercado. Eu posso colocar um valor se eu quiser aqui, né? Aqui eu estou pegando o preço da última ordem de... Já para comprar automaticamente, ok? Então, tá vendo que o último valor está aqui? 26.400, então você coloca mercado, clica aqui ele pega o último preço que está disponível à venda. Eu podia colocar um valor mais baixo aqui, esperar alguém pegar a ordem, né? Mas eu já quero mostrar para vocês, senão o vídeo vai ficar longo. Vou mandar comprar, aí ó, o preço, o valor a pagar, né? tá aqui, deixa eu colocar aqui do lado, né? Livro de oferta, ordem de compra, tal, 192. Pronto, a ordem é executada porque eu coloquei o valor a mercado. Então, já comprei os bitcoins, né? Tenho esse valor em bitcoin aqui, que dá 684 reais, Beleza. Então, é isso para comprar cartão de crédito. Depois, se eu quiser comprar novamente, tem as minhas compras aqui para o cartão. Deixa eu deixar na tela aqui, aqui para vocês verem. Tem aqui, ó. Valor: R$200,00, né? Taxa de R$7,38,00, R$192,00. Uh, depósito bancário. Aqui tem as minhas. Aí, ó. O depósito que eu comprei: 200 reais. Eu mandei o comprovante, conforme eu mostrei outro dia aqui. Depois eu vou fazer um outro vídeo novamente mostrando. Então é bem facinho para Bitcoin Trade. Só lembrando que as taxas estão ó, da rede estão alta. Então eu não vou transferir para minha carteira ainda. Uh, transferir moedas. Aqui, ó. Mesmo se eu colocar. Agora baixou um pouquinho as taxas, mas... Deixa eu ver o valor, quanto que dá aqui? Zero ponto... 7.800 está o Bitcoin. Dá 8 dólares, então a taxa está bem alta, 16 reais. É, é, desculpa, 24 e pouco. Vamos ver já em reais aqui. Vou colocar aqui para vocês verem: reais né? R$26,00. Ou seja, não tá compensando por enquanto retirar. Se você tiver com urgência, sim. Como eu não tem urgência, eu não recomendo deixar em exchange, né? Mas, como o valor da taxa por por causa das transações da rede está muito lenta, né? Tem muita coisa, muitas transações. Então, vou até ver as transações pendentes tem. na é blockchain a última vez estava 80 mil que cadê status Opa, fechar aqui aqui transações não confirmadas 59 mil baixou mas não é o ideal ainda então você só fique esperto aqui né deixa acumular um valor maior eu vou provavelmente eu vou comprar mais eu sempre compro aos poucos né esse aí é um segredo um grande segredo do bitcoin você vai comprando aos pouquinhos você não precisa comprar tudo de uma vez. Como eu sempre falo, é bom você deixar na sua carteira, mas nesse caso aqui, por causa da taxa, eu vou esperar mais um pouco. Quando a taxa baixar, né? quando tiver menos transações na rede, aí o valor vai estar mais baixo. Então eu não tenho pressa, posso deixar esse valor aqui. Ah, então é isso, pessoal. Comprando com cartão de crédito na Bitcoin Trade, muito fácil. Lembrando que o limite é de 250 a cada 7 dias. Renova. Essa aqui é a minha, minha carteira de Bitcoin para receber. Então, belezinha, Bitcoin Trade, facinho comprar cartão de crédito, né? Você tem 30 dias para pagar, isso é uma boa para quem quer comprar cartão. Provavelmente eles não liberam um valor maior, né? Para evitar fraude e faz aqueles passos lá que eu falei, né? E coloca aqueles valores centavos lá para ter certeza que é você que está comprando o seu cartão. Então, é isso pessoal, o vídeo de hoje, como comprar cartão de crédito na Bitcoin Trade. Se vocês gostaram do vídeo, dê um joinha. Eu sempre esqueço de pedir isso nos vídeos, mas beleza? Então é isso, falou pessoal, até mais e fui!